Agora tá puxando, peguei uma tilapinha, ó. Ó, veio uma agora, ó. Olha aí. Ó. Bonitinha a tilapinha, olha que tem. Ó, primeiro estilo, hein? Chama no arame. Valmir com a natureza, pescando hoje, olha a tilapinha. Ele tá puxando, a outra varinha tá ali puxando. O Badal tá pescando ali. Né? Ficou famoso. Aí, ó, a boa goiou de aí, lá. ó, de cá puxou também. Nossa, tá puxando, hein, seu Walter? Tá beleza. A outra vara aqui, ó. Essa do meio também. Começamos de pegar peixe agora. Ó. Hoje tá legal, hein, seu Walter? Hoje vai pegar bastante peixe. Tá puxando as varinhas. Ó. Virar pra vocês verem aqui, ó. Você sabe que eu venho aqui, eu venho pra pegar, buscar as grandes. Ó lá. Vá. Com certeza, Messias. Sabe disso. O Messias, ele é bom para pegar peixe grande. Tá aí nosso convidado hoje de almoço. Messias, seu Walter e o Adão. O Adão tá ali. O Adão ficou muito famoso com o anzol cor-de-rosa. Seu Walter não dormiu para comprar esse famoso anzol cor-de-rosa. Caso do Adão. Disse que só pegava com... Olha isso, seu Walter, ó. É. Ó, 3 varas puxando, ó. Olha aqui. Acabou de colocar. Já tá puxando de novo, ó. Olha a do seu Walter. A minha. Olha. Já vamos pegar mais outra tilapinha aqui, pera aí. Só um minutinho aqui que... A natureza, o anu cantando. Passou aqui uns tucanos. Aqui é o muito bonito local. Toca Leitão aqui em Santa Branca. Picharro cantando, olha que lindo, hein, seu Walter? Bastante aí. Galera, ó, olha aqui. Só tá batendo pequenininha no momento, olha o tamanho, ó. Só desse tamanho, ó. Por enquanto. Daqui a pouco vocês vão ver aquela grandona. Show de bola, hein? Ó. Mais uma, galera. Mais uma tilapinha. Só tá pegando. No momento agora, só desse tamanhozinho aqui, é uma atrás da outra aqui. Daqui a pouco vai aparecer as bicudas e as bocudonas, ó. Chama no arame. Big Evento Melhor Vale. Vou iscar de novo. E vamos lá. Vamos de novo. Vamos para a captura de uma maior agora. Ó. Chama ali. Mais um, galera, ó. Tilapinha linda, ó. Bonitinha, show. É, mas Ó. hoje tá gostando. Legal aqui um ambiente. Tá gostoso hoje. Ó, véspera de feriadão aqui. Chama no arame. Vou iscar e vou jogar mais outro. Vamos lá. E daqui a pouco eu vou estar apresentando os pratos de comida, hein? Chama Big Yakisoba, Big Evento e também Valmir Moreira com a natureza. Só pequenininha, galera, aí, ó. Pequenininha, por enquanto, hein? Vamos lá, não pode desistir. Desistir pra quê, né?